Beleza, turminha? Sou TJ Mendes do canal TJ Mendes aqui de Floripa. Os meus vídeos são direcionados à linha automotiva, mecânica, linha leve. O vídeo de hoje vou mostrar ali para vocês um barulho que acontece muito no motor do Sandero, da linha Renault, né? O veículo de hoje é um Sandero Stepway 2014 1.6 8 válvulas. O cliente reclama que ele faz um barulho muito forte e fica quase o dia todo, né, com esse barulho. Então nós vamos tentar identificar ali qual é o barulho que está acontecendo, né? Ver qual o problema e qual a solução do problema, beleza? Mas pelo que eu identifiquei ali, na correia de acessórios, né? A gente vai verificar se é defeito na correia ou se tem algum outro problema ali. Então acompanhe o vídeo comigo que já vou mostrar ali para vocês já, beleza? E galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá grudar no bruto então, logo após a vinheta. Beleza, turminha, o bruto que nós vamos mexer hoje então é este Sandero Stepway. Ele é um 2014, 2015, 1.6. O problema desse bruto aqui é que tá com barulho muito forte, principalmente de manhã. Então nós vamos tentar identificar aqui qual é o problema e ver qual a solução do problema dele, tá? O cliente reclama que fica um barulho forte quando liga de manhã aqui no motor. Vou dar na partida lá, já vou mostrar para vocês aqui, ok? Então bora grudar nesse bruto, tentar identificar qual é o BO que está acontecendo ali. O barulho, ele fica desalinhado a correia aqui, ó, tá? Ó, o problema dele, desalinha esse ângulo aqui, ó, do tensor com o restante, ó. Vê que ele não fica totalmente alinhado, ó. Se eu olhar nesse ângulo aqui, ó, ele não fica totalmente alinhado. Aí ele desalinha, a correia vai lá pro canto, ó. Ela começa a trabalhar lá na ponta do tensor aqui, ó. Então, essa parte aqui, ó, onde não tá marcado, ele não tá correndo a correia. E é por isso que ele faz o barulho. Vê, ó. E aí ele começa a cantar a correia. Desliga. Vou tirar fora ali, já vou mostrar pra vocês qual é o problema ali. Então ali eu tirei o tensionador, que é essa peça aqui, ó. Tensionador da correia de acessórios, que toca direção hidráulica, ar-condicionado, alternador, né? Então esse aqui é o tensionador lá que dá defeito, tá? O que acontece? Ó, esse aqui já tá até com folga aqui, ó. Ó, já tem uma certa folga aqui, ó. Ó, nesse ângulo aqui ele tem folga no rolamento, ó. Dá pra sentir uma folga aqui, tá? Já tá roncando, ó. E o maior defeito onde ele desalinha é nesse ângulo aqui, ó. Deixa eu posicionar melhor aqui, ó. Quando ele tensiona aqui, ó, que ele é tensor automático, né? Ó. Então é esse ângulo aqui que ele muda. E aí ele atravessa a correia lá, certo? Ó, aqui vocês vão ver, ó, ele tem uma parte do rolamento, ó, que não pega a correia. Essa parte aqui, ó, não tá pegando a correia. Por quê? Ele desalinha para fora, tá? A correia fica trabalhando quase fora aqui, ó, e lá não tá pegando aquela área ali onde não tá marcado, tá? Então esse é o problema. Não adianta eu trocar só a correia, tá? Aqui eu vou trocar também a correia, que essa correia é original ainda, né? A referência dela é a 6PK 1822, tá? Ela já tem alguns pontos já meio quebradiços e tal, e ela deu um desgaste lateral, né? Então por esse motivo a gente vai trocar também a correia. Então aqui nós iremos substituir a correia e o tensor lá completo, ok? Então bora ali montar no lugar e vamos ver se vai parar aquele barulho lá. Beleza, turminha, então já chegou o tensor novo. Essa é a referência dele, ó. Deixa eu aproximar aqui, peraí. Ó. Essa aqui é a referência dele, ok? Estamos usando o da Nitron, que é esse bruto aqui. E a correia nós vamos usar a Gates, que é essa aqui, ó, 6PK 1822 da Gates. Beleza? Então agora vamos montar lá no lugar
Vamos ver se parou aquele barulheira lá. Bom, turminha, ali não tem segredo, são 2 parafusos 13 mm. O tensionador já está no lugar, né? Rolamento novinho. Ó, rolamento novo, ok? Então agora vamos colocar a correia de acessórios. Bom, turminha, então ali já instalado. Aqui já coloquei a correia também, ok? Então agora a gente vai só tensionar e tirar aquele pino lá. Esse pino trava ali, ó, certo? E aí ele já vai tensionar. Então bora tirar fora. A correia tem posição, tá, turminha? Aqui tem que ter bastante atenção. Deixa eu mostrar mais ou menos qual. Ó, ela pega lá na bomba do hidráulico lá em cima, certo? Passa por trás do tensionador, passa embaixo daquele rolamento guia, vai lá no alternador e volta aqui no compressor do ar-condicionado, ok? Então vamos tirar o pino ali e já vamos soltar a correia para a posição dela. Ó, então aqui tiramos o pino lá, ó, o tensionador agora trabalhando certinho, ó. Esse é o movimento que ele faz, certo? Aqui eu puxo a correia, ó, e lá ele vai tensionar na posição certa, ok? Então agora tudo instaladinho, vamos ligar esse bruto e ver se parou o barulho. Ó, então agora é tudo montadinho, ó. Ó como ele ficou alinhado ali, ó. Como eu expliquei ali, ó, como ele agora ficou alinhadinho, tá vendo? Ó, a engrenagem de baixo lá, ó, o tensionador, ó, ficou bem alinhado, ó. Agora tá certinho, agora tá perfeito. Agora vamos finalizar lá embaixo e tá pronto esse bruto. Bom, turminha, então tá pronto, ó. Ali ficou bem alinhadinho, ó, ficou bem no centro, tá? Então já funcionou bonito. Agora vamos só botar essa capa aqui embaixo, colocar a roda e finalizar esse bruto e mais um cliente feliz. Beleza, turminha, tem mais uns vídeos aqui relativos a Renault Sandero. Vou deixar uns links aqui, dá uma olhada ali que tem vários conteúdos no canal. Turminha, então finalizei ali o bruto, tudo prontinho. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Como eu mostrei ali no vídeo, ele estava cantando a correia lá, só que porém não adianta eu trocar só a correia. Ele estava desalinhando todo o conjunto ali, né? Devido a um defeito no tensionador. Ele desalinha a correia começa a chorar porque ela está trabalhando atravessada, né? Então ali tem que trocar o tensionador. Não adianta a gente querer trocar só a correia, ele vai parar. Daqui 3, 4 dias ele volta o barulho novamente. Então troca o tensionador e substitui a correia e coloca uma nova também, beleza? Exatamente como eu fiz ali. Agora ficou perfeitinho, o cliente sai feliz, sai contente, não dá retorno no serviço, né? E fica tudo funcionando bonitinho, beleza? Galera, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, não esquece, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora dar uma força no canal PJ Mendes de Floripa. Um abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.